Definido o projeto, era a hora de levantar a âncora e içar as velas. A construção da nossa nau se iniciou e surgiram grandes desafios nessa etapa. A câmera dentro do cenário, tudo real e só o fundo que vai ser virtual. Então, isso vai ser a maioria das cenas. Então, a gente está realmente tendo que fazer o que a gente pode dizer que a gente está fazendo de inovação aqui, que a gente está fazendo um... Um novo mundo está sendo descoberto. Yeah. Vem com a gente e acompanha o nosso diário de bordo, o G-Show.